Oi, boa tarde. Mais uma aula da professora Sabrina de Ciências Humanas e da Natureza. As suas atividades você tem que fazer o cabeçalho, certo? O nome da professora já está aí. Você vai colocar o número do seu agrupamento na frente da letrinha A, o seu nominho e a data de hoje. Vamos lá. Olá, crianças. Atividade número 1. Vamos assistir um vídeo que fala sobre a comunidade. Preste bastante atenção. Esse link aí azulzinho, você vai apertar e vai assistir o vídeo que fala sobre a comunidade. Depois que você assistir o vídeo, vamos para a atividade número 2. Você vai pegar a folha da atividade e vai fazer. Agora, pinte o que fazemos em nossa casa. O que é que você costuma fazer na sua casa? Olha aí nessas figurinhas e vai pintar. O que você faz na sua casa? Marque um X no que somos acostumados a fazer na escola. Você vai fazer em cima dos desenhos um X bem bonito. E você vai olhar as figurinhas e vai circular, fazer um círculo em volta da figura que mostra o que você faz na comunidade, aí no seu bairro, na sua pracinha, o que você faz na sua comunidade com seus coleguinhas. Você vai fazer um círculo. Atividade número 3. Regras de convivência. Assista ao vídeo. Aí você vai apertar bem aí nesse link azul, tá vendo? Essas letrinhas azul, isso é um link do YouTube. Você vai assistir o vídeo que fala de regras de convivência. Vários lugares que a gente vai na igreja, tem uma regrinha de convivência na igreja, que você tem que ficar silêncio, entendeu? Não pode correr. Se você for para a escola, tem regra de convivência na escola, levantar o dedo na hora de você falar, não pode falar alto, brincar na hora certa, certo? Em casa, a gente também tem regras de convivência, sabia? Ó, em casa, a gente tem que lavar as mãos, escovar os dentes, tomar banho, né? Na hora certa. A gente tem que lavar o nosso pratinho, ajudar a mamãe, certo? Só que essa atividade número 4, você vai fazer qual as regras de convivência que tem aí na sua casa. Você vai conversar com o papai, com a mamãe, com um adulto que mora com você, e ele vai te falar qual que é a regra de convivência na sua casa. Na hora que você ficar sabendo, você vai desenhar aí, ó, nesse quadrinho, tá vendo? Você vai desenhar qual a regrinha de convivência que vocês têm aí na sua casa. Atividade número 5. Assista o vídeo e preste atenção nos tipos de produto e como jogar fora depois de usar. Isso chama reciclagem. Então, se você tem um papel, você vai jogar num lixo azul. Se você tem o plástico, você vai jogar num lixo vermelho. Vidro no lixo verde e metal no lixo amarelo. Cada lixo tem o seu lugar certo. Cada material tem o seu lugar certo de descartar no lixo. Atividade número 6. Vamos fazer uma atividade de reciclagem. Pinte de acordo com a legenda. Olha aí para você ver. Você vai olhar essas figuras aí, o que for papel, que você acha que é de papel, você vai pintar de azul. Por exemplo, a caixinha de leite, a caixinha de cereal e o jornal. Se você acha que é papel, você vai pintar de azul. Aí você vai olhar nessas figuras, o que for plástico, você vai pintar de vermelho. O que for vidro, você vai pintar de verde. E o que for metal, você vai pintar de amarelo. Muito bem, essa foi a nossa aula de hoje. E beijinhos, da próxima vez a gente fala mais, tá? Beijo, até mais.